Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem, com muita saúde, com muita paz. Sejam todos bem-vindos aqui no meu canal Adri Artes em Crochê. Desde já eu te peço teu like, deixar um like, fazer um comentário. Se inscreve no canal, ativa o sininho para você ficar por dentro de todas as novidades aqui do canal, tá? Hoje eu trago para vocês o passo a passo dessa linda xuxinha em crochê. Olha o detalhe, olha que lindo. Olha só. Uma xuxinha bem fácil, bem rápida de fazer. E olha que lindo que ficou. Eu amei o resultado. Vocês podem estar fazendo para vender, para presentear para sua filhinha, netinha. Olha que lindo. Modelo lindo. Eu amei o resultado. Achei que ficou maravilhoso. Espero que vocês gostem, tá? Eu utilizei a linha Anne e a agulha 1,75, mas vocês podem estar fazendo com a linha e a agulha da preferência de vocês, tá? Vamos lá, o passo a passo? Vou iniciar aqui. Vou envolver esse elástico com crochê. Vou fazer por toda a volta. Tem que ter múltiplos de 3, tá? Para o nosso trabalho dar certo. Múltiplos de 3, tá? E nessa sequência, pessoal, a gente vai fazer por toda a volta. Bem fácil. Bem rápido. Sempre juntando aqui para o trabalho ficar bem. Bem bonito. A gente vai prendendo já esse fio que está sobrando. Ó, sempre nessa sequência, pegando a linha lá atrás, ó. Ó, ficando assim. E essa sequência a gente vai fazer por toda a volta. E aqui, ó, temos que ter múltiplos de 3, tá? Vou concluir aqui os meus, aí daqui a pouco eu volto com vocês. Ó, já fiz por toda a volta. O meu deu no total 57, tá? Agora eu vou chegar, vou finalizar aqui no início com ponto baixíssimo. Vou subir 3 correntinhas, que equivale a um ponto alto. Aí, vou aqui no próximo ponto de base aqui, ó, vou fazer um ponto alto e vou seguir fazendo um ponto alto para cada ponto de base. Totalizando assim, aqui no meio, 57, que é múltiplo de 3. Vou fazer nessa sequência. Por toda a volta. Pontos altos, um ponto alto para cada ponto de base. É assim, vou fazer por toda a volta. Eu já dei toda a volta, agora eu vou finalizar aqui no início com ponto baixíssimo. Agora eu vou subir 7 correntinhas, uma, duas, três, 4, 5, 6, 7 correntinhas. Vou dar duas laçadas na agulha. Eu vou voltar aqui, ó. Esse mesmo espaço onde subimos as 7 correntinhas. E vou fazer um ponto alto duplo. Ó, ficando assim. Agora eu vou subir 3 correntinhas que equivale a um ponto alto. E aqui, ó, dentro aqui desse espaço aqui, vou fazer mais 6, perdão, 9 pontos altos. Com as 3 correntinhas aqui, 10 pontos altos, tá? Ó, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, 1. Com as 3 correntinhas, 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora eu faço meio ponto alto. Aí volto aqui onde iniciamos e finalizo com um ponto baixíssimo. Ó, ficando assim. Agora a gente vai trabalhar aqui, ó. Nessas correntinhas, vamos fazer aqui 10 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, 10 pontos baixos. Agora a gente faz duas correntinhas. E finaliza aqui, ó, no início com ponto baixíssimo. Ó, ficando assim. Agora a gente faz duas correntinhas. Aí vem aqui no próximo ponto de base, finaliza com ponto baixíssimo. Faz mais duas correntinhas. Vem aqui no próximo ponto de base, finaliza com ponto baixíssimo. Duas correntinhas, vem aqui no próximo ponto de base, finaliza com ponto baixíssimo. Duas correntinhas, vem aqui no próximo ponto de base, finaliza com ponto baixíssimo. Duas correntinhas, vem aqui no ponto de base, finaliza com ponto baixíssimo. E essa sequência a gente vai fazer até o final, tá? Ó, ficando assim, agora a gente conta uma, duas, na terceira, no terceiro ponto de base, a gente finaliza com ponto, ó, iniciamos aqui, ó, pula dois de base, no terceiro, a gente finaliza com ponto baixista, ó, ficando assim. Agora, vamos novamente subir sete correntinhas, uma, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dou duas laçadas na agulha, volto aqui no mesmo espacinho aqui e faço um ponto alto duplo. Subo três correntinhas que equivale a um ponto alto, e aqui a gente vai fazer 10 pontos altos, contando aqui com as três correntinhas. 2, 3, 4, 5, soltar aqui a linha, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 pontos altos, faz meio ponto alto e finaliza aqui onde iniciamos com ponto baixíssimo. Aí vem aqui, vira o trabalho, vem aqui nessas correntinhas e faz 10 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Faço duas correntinhas e finalizo aqui no início com ponto baixíssimo. Ó, ficando assim. Agora, eu faço duas correntinhas, vem aqui no próximo ponto de base, finalizo com ponto baixíssimo. Duas correntinhas, vem aqui no próximo ponto de base, finalizo com ponto baixíssimo. Duas correntinhas, vem aqui no próximo ponto de base, finalizo com ponto baixíssimo. Essa sequência a gente vai fazer aqui até o final. Ó, aí conto uma, duas, na terceira correntinha, finaliza com ponto baixíssimo. Ó, ficando assim.
E essa sequência, pessoal, a gente vai fazer por toda a volta. Voltando aqui com vocês, olha só, já finalizei a minha xuxinha. Olha que linda que ficou. Olha o detalhe. Ficou maravilhosa, eu amei. Eu fiquei aqui no total com 19 motivos, tá? Iguais a esse. Olha que lindo. Ficou lindo, lindo. Amei o resultado, espero que vocês tenham gostado. E se você gostou, dá o teu like, faz um comentário. Compartilha aí com as amigas. E você que ainda não se inscreveu no meu canal, se inscreve aí. Ativa o sininho para você ficar por dentro de todas as novidades aí do canal, tá? Maravilhoso, lindo, lindo. Vou finalizar aqui, tá? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo aula. Bye, bye.